Hoje eu descobri uma coisa que há no mundo e tocou meu coração. Mãe, palavras simples, mas com significados muito profundos. Amor, dedicação, carinho, compaixão, perdão, afeto, alegria, rigidez, respeito, caráter, força e apoio. Tudo isso se resume em você, mãe. Para mim, você é a pessoa mais importante do universo. Foi você quem me ajudou quando eu comecei a dar os primeiros passos. Lembra, mãe, da primeira palavra que eu balbuciei? Da primeira surra que levei? Do primeiro caderno que eu trouxe para que você corrigisse? Pois é, tudo isso está muito bem guardado na minha memória, e é por isso que no dia de hoje eu desejo a você toda a paz do mundo, toda a alegria e, com certeza, um ótimo Dia das Mães para quem me deu a vida, uma vida toda de amor. Te amo.